pra casa, Tabata. Só vira mais um pouco o olho dele. Para de fechar o olho dele, Tabata, bota pra dormir. Vamos! Yo, Kingdom. Thank you.
ช่วยหน่อยเออนั่นแหละเอ้ามันต้องซอยกันนะเนาะTá com medo, porra! Frontal na cara dele, vai! Figured out? Top to tie. Final round! Tua Tabata, é tua, filha da puta. Bora, meu irmão. Bora, meu irmão. Bora, porra. Não tem esse filho da puta. Bora. Vai. Bora, meu irmão. Nocauteia ele, porra. Pegou de... Bora. Pra cima, vai! Pra
pra cima, vai, porra!